Olha eu. Vou tapar pra dormir. Nossa, gente, como eu sou feio. Ritada, dormi por 6 horas. Liga a luz. Desliga a luz. Liga, desliga, desliga. Desliga. Bora. Limão! O quê? Que isso? Que isso? Vou pegar um limão. Oi, moço, me dá um limão? Tinha que salvar, velho. Peguei Tinha um que limão. salvar. Tinha que salvar. Eu vou dormir. Eu entrar no carro. Que isso? Bateram no meu carro! Meu limão caiu! Pega meu limão. Pega o limão. Eu vou de a pé pro supermercado. Tô nem aí. Você vai no supermercado? É, Fazer compras. talvez. Meu limão, cadê meu limão? Limão? Cadê meu limão, gente? O cara caiu. Cadê meu limão? Eu achei leite. Isso daqui não é leite. Eu achei que era leite, mas é uma caixa de som. Olha, gente, um saco de lixo. Peguei um saco de lixo. Saco de lixo. Eu fui atropelada. Não consigo passar. Ah, tem 2 mutando, gente. Bati nele. E moço. Sabe? Moça mutando. Run. Por que você tá com uma bomba, primeiramente? Porque o cara não me deixava entrar. Frederico. Frederico? Tô procurando Frederico. Frederico? Oh, meu Deus. Frederico? Você tá atrás de mim? Não tem Frederico aqui. Corre. Bate. Frederico? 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 Ah, não. Frederico! Peguei um Frederico. Bora embora. Bora, Frederico. Bora, Frederico. Batendo mutando com o Frederico. Ai! O mutando tá me batendo! Cadê o Frederico? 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 Carrinho. Eu perdi meu Frederico, eu perdi meu limão, eu perdi meu lanche, eu perdi tudo. Tacar no mutano. Eu não consigo acertar o mutano. Toma! O mutano, O carro já tá na garagem. ele... Garagem. O mutano, ele meio que bateu as botas. Garagem. Você matou o mutano? Talvez. Você matou. Ninguém tem provas. Ninguém tem provas concretas com isso. Não fui eu, não fui eu. Tem uma avaliação alienígena. Meu Deus, eu vi o Goku. Olha o Goku. Olha o Goku. Ele tem um cabelo de estrela. Ele não é o Goku, ele é uma estrela. Olha, eu quero seu cabelo, moço. Me dá seu cabelo. Moço, moço, me dá seu cabelo. Ô, moço. Ô, moço. Moço, moço. Moço, eu quero seu cabelo. Moço, me dá seu cabelo. Filho da mãe. Obrigado. Filho de um infeliz. Tão me batendo. Que isso? Ô, cabeça de pintinho. Eu tenho um taco. Eu vou te bater com um taco. Tome. Bate. Você é burro. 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 Tá pegando fogo a casa. Uma bicicleta. Boa de boliche bionda. Cerca céu voando. Você entrou na frente. Ele falou macumba. Aí eu matei. Que bosta, mas eu sou uma bosta. Ai! Eu caí.